Hola. Ah, crap. Yay. Acho que isto é a Ribeira, não tenho certeza. Se for, então, excelente. Se não for, think this is the stream. If not, well. No, it's not. Ah, crap. It's not the stream. Não é a Ribeira. Holy moly. Isto vai ser divertido. It will be fun. Vamos tentar. Ora, Dorima Silva. Tem que ser depois da Silva. Eu podia ter trazido o suporte à cabeça, não era? Mas paciência. Ia com caraças. Uou! Uou! Well, see you later.